Salve, brava gente, tudo bem? Ralph Peter com vocês novamente, programa Livros em Revista, que vai ao ar toda segunda-feira, às 19 horas, com imagens geradas pela nossa BCC Television e agora também no canal próprio Livros em Revista, que eu espero que vocês acionem. Continuamos com aquele firme propósito de levar até vocês um bom entretenimento com um elevado teor de cultura, que naturalmente acontecerá dentro em breve. Estamos recebendo uma figura ilustríssima, um astral assim, lá em cima, excelente, e que irá enternecer todos vocês, eu tenho certeza absoluta, como me enterneceu nessa semana toda, tentando ler o livro dela. Falo tentando, porque realmente você vai e volta, é um livro simplesmente sensacional. Porém, um detalhe: amanhã, dia 2 de abril, nós estaremos, o mundo inteiro comemorará o Dia Internacional do Livro Infantil. Nada mais justo e oportuno que recebemos a Márcia Cúpitas, que efetivamente é uma lídima representante desse ramo, desse veio literário, que, no meu modo de ver, aliás, eu sempre batalhei pela literatura infantil, todos vocês sabem disso, que é a mola mestra, o palmilhar de um bom caminho, de um bom adulto. Se nós tivermos, eu insisto nisso, se nós tivermos tantos escritores e escritoras quanto esta moça, e principalmente leitores infantis, pais inteligentes que comprem livros infantis para seus filhos, seguramente nós teremos um adulto muito melhorado, muito melhor e, consequentemente, menos problemas e, com certeza, menos gente na cadeia. Eu quero parabenizar a Márcia pela carreira que ela tem. Eles são mais de 150 livros, depois ela vai me dizer quais são todos. Olha, 150 livros editados, muitas láureas no seu caminho todo, e todas elas absolutamente merecidas, tanto nacionais quanto internacionais, e está nos honrando aqui com essa presença, para lançar aqui agora no programa. Já lançou aqui no Brasil e lançá-lo-á, estou temerizando aqui, Certo. lançá-lo-á em Portugal, em brevemente, depois você fala a fineza Ah. de Balada dos Roqueiros Mortos e Anjos Caídos. Concebido totalmente em Lisboa, que deve ter agraciado aquele ambiente, porque era uma mulher absolutamente quieta. E ela, da vez anterior que esteve no programa, nos avisou: vou para Portugal. Eu achei até que era uma grande frescura, francamente. Falei: poxa vida, isso aí é coisa de artista, quer dar uma de gostosinha e tal, vai para Portugal. Mas não, concebeu um livro que eu literalmente não conseguia parar de ler, muito bom, muito gostoso, muito interessante, principalmente pelas sacadas locais. Todo livro é concebido em Portugal e na forma portuguesa de expressar-se. Estou certo, menina? Está certo. Foi Muito uma boa obrigado por ter pesquisa. vindo mesmo. Obrigada, Alves. Eu adorei o livro, muito gostoso, muito legal. Eles sabem que eu não ensejo, não aconselho o que eu não tenho lido ou o que eu não tenha gostado. Porque é condição sine qua non, sentar-se aqui, nós não temos viés político, credo, nada. A única coisa que nós exigimos é a honestidade da escrita e um bom conteúdo, que naturalmente isso não te falta. Mais uma vez eu te agradeço a presença. Obrigada. Escute-me, fala uma coisa. Eu falei aqui do alto dos seus 150 livros. É 150 ou quantos mais? Nossa, 167. 165? É que, na verdade, eu coordenei coleção, escrevi muito alguma coisa infantil, então a obra se dilui, mas de romances, romances adolescentes, livros de mais peso de página, eu devo ter uns 40, 50. É? Bom, 32 anos de carreira também, bastante tempo, né? eu me lembro que você disse que abandonou a carreira de professor, que Sim, você é. sim. Bom, você é aqui quem foi, nunca deixa É, de ter sido, sim. né? Nunca deixará de ser. Mas deu para você uma boa base, um bom cabedal para isso.
Sim, principalmente que eu trabalhava com público adolescente e minha obra, o grosso da minha obra é para o público adolescente, né? Então foi uma pesquisa de alma, de observação, que ajudou bastante. Mas você, é isso que ele falou, você não escreve só para criança, naturalmente. Não, eu tenho Você está alguma obra chegando no adulto, infantil. quase. Essa obra, particularmente, Eu tenho alguma esbarrou coisa lá, né? infantil, né? Não sei se posso te mostrar. Deve mostrar, por favor. Esses dois livrinhos meus são pela Rovelli, Livrinhos é excesso de modéstia, tá, que é pessoal? um trabalho muito gracioso. A editora Rovelli é uma editora do Rio de Como é que Janeiro. é? Cachorro quente na casa da É gente? muito bonitinha a história. E esse daqui tem um título estranho, Deixa eu que é abrir ele um pouquinho. Quem gosta de Sazemerbos. Não é palavrão, é sobremesa ao contrário. Sazemerbos. Sobremesas. É, então parece que você está falando palavrão, na verdade. E é uma menininha que descobre as palavras e o avesso das palavras. Olha que Então ela vai legal. começando a mudar todos os nomes de ordem Quando e eu era criança, me etc. ensinaram a colocar um espelho. É Aí eu... divertido, é ótimo. Então, muito bonitinho, são dois livros da Rovelli. Então fica uma homenagem Tem menina ao. Aterex, que é a xereta. É muito gracinha. Da editorinha Rovelli do Rio de Janeiro, tá aqui. São dois livrinhos infantis, bem gracinha, Como que é que eu chama a editora? publiquei. Ro. Rovelli, é uma E editora a menina e a carioca. dona da É editora? a Cláudia, né? Cláudia? Cláudia Deve ser o Rovelli, é né? o Exato, né? Vocês têm um trabalho muito bonito que Quem homenageia o é dia. ilustrador? O Camal. Tá Deve muito ser João gracioso. Camal, provavelmente. Ele está de... E ao até a contrário. brincadeira é essa, porque no final do livro você vai ver que o nome dos autores aí Está tudo também está ao ao contrário. contrário. Olha que loucura. Está aqui ao contrário. Ficou bonitinho esse A trabalho. ecrã, sabe, nossa, não deu para Nossa, falar. fica terrível, né? Lá, muito Bonitinho, né? legal, Ralph muito. seria o quê? Nossa, impronunciável, Foi. né? Ralph, não Não, dá não nem dá, para esse não dizer. dá. Esse não dá. Brahma também não dá, né? Não, Não. não, não. É, Ainda mais assim, que começa com tamanho, ele, tamanho. não dá. Não dá, não dá. Eu sou Tá impronunciável. vendo? Impronunciável. Mas escuta, menina, esse. Quem é a Márcia Cupstas, afinal? Uma escritora, uma pesquisadora, uma curiosa, alguém que não tem medo de trabalhar e que vive de desafios literários. Só isso? Só isso. Eu acho que é fundamental para me Esse tipo de definir. resposta dá a impressão que a gente tinha até combinado. Não, não combinou. Assim na ponta da língua, pá. Olha, é porque eu acho que o meu entusiasmo com as histórias vem desde sempre. E é uma coisa tão visceral que eu acho que só não negociar alma com o diabo, que eu já devo ter feito isso em alguma outra geração, entendeu? Porque. Quando nasci, eu falei, é aqui que eu vou ficar. Exatamente. É coisa assim que meu pai me contava, que eu tinha 5 anos de idade, eu sentava no colo dele e ditava um livro. Você está brincando? E eu dizia para todo mundo que eu queria ser escritora quando eu crescesse, Que com 5 anos de bacana idade. isso, hein? Eu não era nem alfabetizada, mas eu já dizia que eu É queria quase ser uma escritora. obsessão, né? Mas me É, fala uma mas coisa, é e mesmo. como é que você consegue esse ecletismo? Porque você vai do infantil e esbarrando já no jovem adulto. Eu me deliciei com o teu Sim, que livro. bom. Como, eu li o teu livro analisando os personagens e me colocando em lugar de alguns. E me deliciei, literalmente, muito legal. Então, quer dizer, Obrigada, você fico consegue contente. esse do A a Z, assim, rapidamente? Eu me defino uma escritora, ponto. O rótulo do juvenil, do infantil, na verdade, quem vai colocando no mercado, né? Fiz muita obra juvenil porque é um mercado aberto, ou foi um mercado aberto para esse tipo de livro. E eu sempre quis ser uma escritora que fosse lida. Mas eu publico, como escritora, nos anos 80 eu publiquei pela Brasiliense, Contos Eróticos, com o Caio Graco, falecido Caio Graco, que era um segmento que não tinha nada a ver com infantil nem com juvenil, sabe? Publiquei em revista, texto ficcional, que eram mais sérios. Só que o juvenil foi o que me pagou as contas, né? Projetou, inclusive, Projetou, né? inclusive. Então, eu acho que a gente tem que ser muito grata a quem nos abre as portas. E eu fui Perfeito. correspondendo a isso. Então, eu tenho uma obra grande para o público juvenil. As escolas me adotam muito, mas eu fiz por merecer isso. Então, é um segmento, um nicho que eu valorizo, que eu sempre coloco alguma coisa lá bem pesquisada, bem feita, Não, e né? o fato de você conseguir isso sem aspas, hein? O fato de você conseguir viver de livros já é uma marca de um grande sucesso, porque
A gente sabe que no Brasil o autor não consegue viver. Ah, o artista, né, Ralph? O artista tem que matar um leão por semana. A viver de arte no Brasil é matar um leão por semana. É o fulano ter músicas gravadas por gente do país inteiro e ter que dar show à noite em churrascaria, entendeu? É você ter que publicar livros sempre, constantemente, para você conseguir uma Mas como é que, por quantidade. exemplo. É uma questão de Mas, por exemplo, dedicação, você né? pega um autor neófito, que o brasileiro é muito criativo e tal. Você pega um autor neófito, você acabou de dizer, olha, tem que publicar livro. Como é que ele consegue publicar tantos livros se as portas não se abrem? Aliás, essa é uma das funções do programa, da guarida, quem não consegue encontrar espaço na grande mídia. Mas é um conselho válido, óbvio, né? Não sei se você quis dar um conselho, mas eu entendi como tal. Mas o autor, que já tem até um ou dois livros publicados, ele não encontra as portas abertas. Não. Como é que ele vai fazer para levar avante esse teu intuito aí, esse teu intento? Eu acho que hoje está um pouco mais fácil que antigamente, por incrível que pareça, até pelo acesso a diversas mídias alternativas. Então, o mercado já dependia pura e exclusivamente das editoras tradicionais. Hoje, a pessoa interessada, ela consegue ter um blog, ela consegue ir para um site, ela consegue reunir amigos interessados no mesmo assunto e vai conseguindo tentar expandir o seu público, expandir o seu nível de interesse. Agora, eu gosto de colocar sempre uma coisa: o fato de você escrever muito não implica que você deva dispensar a reescritura e a pesquisa, né? Eu acho que o exercício não é só escrever, é o reescrever. Né? E então a minha sugestão sempre é para todo jovem iniciante disposto a publicar: não tenha pressa no publicar, tenha pressa e ansiedade no escrever e reescrever quantas vezes for preciso. Há livros meus que eu reescrevi 9 vezes, há capítulos inteiros do Balada dos Roqueiros Mortos e Anjos Caídos que foram para o lixo. Há capítulos inteiros que foram remontados. A terceira parte do livro que a gente comentava agora, eu estava ficando doente. Eu cheguei a ficar 20 horas escrevendo aquele um capítulo inicial. E eu refazia, mexia, até Estela Guedes, eu tinha um encontro com ela no dia seguinte. Quando eu comentei isso com ela, com as olheiras aqui, elas e as amigas estavam com dó de mim. Elas falaram: para. Eu falei: não, não para. Enquanto eu não amarrar esse primeiro capítulo, eu não vou conseguir nem dormir. Então, gente, a ansiedade de escrever é uma coisa importante, bonita, mas se você não tiver o necessário senso crítico para rever o seu trabalho, não sei se é por aí. Então, isso eu acho importante que esse jovem animado em escrever também procure ser um grande leitor, procure ser um grande crítico da própria obra. Você consegue terminar a obra? Porque eu... É difícil. Se eu ler um texto meu 3 vezes, eu corrijo 4. Eu tenho é por falar, aí, mas acabou. É por aí, acabou, sim. Acabou, está acabado. É. Vamos embora. É por aí, sim, mas chega uma hora que você tem que dar o basta. Ou passar para um leitor crítico que você confia, um amigo, um editor que vai que aí simplesmente sim. Não vai bater nas costas. Oi, que legal. E tal, não, não, exato, porque esse tipo de tem condescendência. Que ser um chato, um cara chato. Condescendência é a pior coisa. Bonitinho, bonitinho, gente, é um horror. Eu prefiro 10 vezes alguém que fale meu texto é uma bosta e depois me prove por quê. Esse me faz muito mais bem muito do melhor que um elogio. De 200 pessoas de tapinha nas costas. Só um detalhe, a Estela Guedes que ela mencionou é a nossa amiga Maria Estela Guedes. Sim. Lá do site www.com, que realmente é uma pessoa sensacional. Vou estar com ela no próximo encontro em Lisboa. 8º encontro. Não precisa humilhar desse jeito, não. Você tem que ir também. É muito legal, muito legal. Tá, vamos ver se em setembro eu dou um pulinho lá. É, eles são ótimos. Quem sabe já em setembro tem um outro, então você participa do próximo. É porque eles fazem a cada 3 meses, então. É mesmo? É. Que bom. Escuta, vamos falar então do Balada? Vamos. Que é que nós, pobres leitores, vamos encontrar no Balada dos... Bom, primeiro o termo, o título... Quando eu li o título que você me mandou a primeira vez, Balada dos Roqueiros Mortos, que tétrico, escatológico. Explica para nós o que nós vamos encontrar de bom. A expressão balada, na verdade, em Portugal, não tem o sentido que tem aqui de festa, de um show, né? Não existe essa expressão, para eles é discoteque. Então,
um show, um discurso noturno, uma coisa que aconteça em uma discoteca. Mas a balada tem esse outro sentido, de ser uma cantiga, um lenga-lenga narrativo, né? E é isso, na verdade, né? Porque começa com a minha protagonista sendo convidada, a Renata, sendo convidada para uma grande festa, uma balada, que vai, um show cover, né? Que vai juntar alguns astros antigos do rock. E ela, por vários motivos, ela ama aquele rock antigo, não tem dinheiro para ir, mas recebe outro adendo ao convite. Olha, se você vender droga na balada, você ganha ingresso. Como ela brigou com o pai, ela resolve, num surto de rebeldia adolescente, Juvenil, juvenil. juvenil, ela não fala para ninguém e vai. Paralelamente, o pai está desesperado, porque não sabe o que aconteceu com ela. E ela é uma menina estranha, muito bonita, mas meio calada, meio cheia de imaginação. E ela acredita muito em mundos paralelos, né? E nisso daqui, um mundo em que tivesse um anjo que fosse uma espécie de um protetor dela. E ela vai nessa balada, acontece um monte de coisas, coisas complicadas, ruins, esquisitas, e ela encontra esse anjo como uma figura protetora. Que, na verdade, o leitor vai descobrir, não é anjo coisa nenhuma, é um cinquentão, um artista plástico meio aposentado, que foi lá para curtir, Gordão. gordão, peludão, feião, e que vê aquela menina Tanto que o meio apelido maluquinha. dele é Urso. Urso, o apelido dele é Urso. E ele vê aquela menina meio maluquinha lá, interfere, acaba ajudando a menina, mas acho que nunca mais vai ver. Foi um gesto generoso que fez e sumiu no mundo. Só que a menina fica com ele na cabeça, porque ela tem a certeza de que ele é o seu anjo. Ela vê, inclusive, uma figura por trás dele que seria o anjo que ela imagina. E vai atrás do cara. Vai atrás do cara. Numa segunda parte do livro, em princípio não fica muito claro o que ela quer com ele, depois vai se esclarecendo. E na verdade ela se propõe a ser uma pupila. Ela fala: olha, se você encontrou seu destino em artes plásticas, você é um pintor, você é um ilustrador de livros, por que que eu não posso também ser? E se oferece para estudar com ele artes. E vai o aprendizado dela na segunda parte, foi o meu aprendizado em Portugal. Eu tentei ver o Lisboa pelos olhos da protagonista. Então, eu viajei para os lugares que ela viajou, eu visitei museus, encarando as obras com o olhar adolescente dela, fui a shows procurando ver como ela reagiria. E isso é uma coisa que ficou muito forte no livro, essa busca da personagem, que foi a minha busca nesses meses que eu morei em Portugal. Mas isso que eu ia te perguntar, então, você falou um negócio agora que é interessante. O que veio primeiro? O personagem ou os personagens ou as personagens e os locais? Porque a impressão, agora você acabou me deixou confuso. Que a impressão que me deu é que você conhecia o local antes e não o personagem. Ralph, foi muito louco. Eu já tinha escrito a primeira parte do livro, como em qualquer lugar do planeta. Eu não conseguia seguir o livro adiante porque, de repente, eu estava criando um diálogo e o personagem falava tu. De repente, eu ia descrever um bairro, eu vi os telhadinhos de Lisboa. Lisboa pediu que o livro fosse escrito lá. É isso que você falou É louco, louco, louco. De repente, eu me agoniei, eu larguei tudo que eu tinha que fazer porque eu tive que ir lá escrever esse livro. É o um mundo paralelo, isso? Talvez seja, me chamou para lá. Me chamou para lá, larguei coisas essenciais, juntei dinheiro de uma forma essencial para ir morar em Lisboa para escrever esse livro. Muito estranho. A bem da verdade, diga-se, se vocês recuperarem a penúltima, né, a antirrecente, né, que é a última, a antirrecente entrevista da Márcia, que felizmente ela nos honrou, ela fala justamente isso. Portugal Me chamou. pediu para que eu fosse para lá. Muito louco Muito isso, né? louco, muito louco mesmo, Ralph. Mas místico, interessantíssimo, né? Agora, no final, pá, não vamos falar no final, mas esbarra um pouquinho na espiritualidade, não? Esbarra. É como se houvesse outros tempos que se misturam. A personagem acredita muito nessa ideia, até ela, uma hora ela pesquisa um pouco a respeito dessa ideia dos mundos paralelos, nessas teorias que falam da teoria das cordas, né? Essa coisa de que existem esses mundos paralelos. E eu sei que, para mim, foi uma grande aventura. E foi uma aventura em que eu procurei transmitir aos meus leitores no livro. E conseguiu porque ele é muito real, ele é arrebatador, Obrigada. prende,
prende, prende. E um negócio que eu achei muito bacana, eu não sei se você fez com a intenção de se sobrepujar ao livro, mas a demonstração da tua cultura, da tua pesquisa, os aforismos que você abre cada capítulo é sensacional. Foi uma É um amarração. show, é um show, literalmente é um show de cultura. Foi uma amarração posterior, mas foi um trabalho também grande e de homenagem a pessoas, a artistas que disseram muito para mim. Mas esses aforismos você já tinha na cabeça ou foi Alguns acontecendo? aconteceram concomitantemente, alguns foram posteriores. Mas eu fiquei muito impressionada nas pesquisas posteriores também de encontrar frases que tinham tanto a dizer, né? Até que você Sim, tem eu uma que anotei uma, você eu anotei, anotou. se você me permite, eu vou Claro, falar. claro. Porque tem, essa aqui foi, bom, é do Michelangelo, que coitadinho faleceu em 1564, não lembro quando ele nasceu, mas aqui. Preste atenção porque é sensacional. Eu sei que vocês vão ler no livro, mas é sensacional. O maior perigo para a maioria de nós não está em definir o nosso objetivo muito alto e ficarmos aquém. Está na definição do objetivo muito baixo e alcançarmos a meta. Ou seja, pensa grande. Eventualmente você vai conseguir a metade, mas vai conseguir muito mais do que você pensa baixo. E se conformar com aquilo que você conseguiu. Exatamente. Sensacional. Muito É. oportuno, né? Sim, Muito sim, oportuno. Isso cabe em qualquer momento, sim. Sim. né? Porque é uma grande. Eu acho que as pessoas estão muito, muito sem expectativas, sem sonhos, né? E os sonhos nos alimentam. Então, se você se conforma em ter um emprego. Até às vezes tem até um bom emprego. Mas se isso te basta, sabe? Tua vida fica tão pobre, né? Eu acho que você É, por outro pode. lado, não pode ficar pulando de galho em galho, né? Não, mas eu acho que você pode. As metas não precisam ser necessariamente físicas. Você pode ter metas espirituais, né? É uma coisa que eu falo sempre. Eu sempre pergunto para meus filhos, para as pessoas, por que que você trabalha? Eu acho que as pessoas têm que trabalhar por três coisas. As pessoas têm que trabalhar por dinheiro, por prazer ou por prestígio. Óbvio que a melhor coisa são as três coisas juntas: ganhar uma fortuna numa empresa que é conhecida no mundo todo e fazer o que você ama. Se isso não acontece, procura amarrar sua vida para ser melhor. Você ganha muito bem numa empresa que você detesta, tem um hobby muito bom, vai fazer um trabalho social de fim de semana. Complemente a sua vida além daquele trabalho que te dá dinheiro. Você assumiu que você ama ser pesquisador, você vai ganhar pouco? Ame profundamente o que você faz e conforme você ganha pouco. Entende? Há uma questão de você procurar no seu trabalho fonte de prazer. Senão tem gente que às vezes pode estar ganhando fortuna e só sabe reclamar, reclamar, reclamar. Essa Ó vitimização, acho vida, horror. ó É vida, ó vida. terrível. Eu Lembra não desse desenho? lembro, Ó lembro. vida, eu sei que não vai dar certo. Então, isso eu acho complicado, a vitimização. Acho que a gente tem que fugir disso, sabe? Encontrar prazer na vida de várias formas. E, na minha concepção, a arte é a grande forma. Qual outro país que você vai visitar agora para escrever outro livro? Ah, eu não visitei país, eu acabei de visitar o Acre e fui para o Peru também. Fui do Acre ao Peru de carro, meu Deus, foi uma loucura. Agora para um livro juvenil, mas que eu quero essas minhas experiências e expectativas amazonenses, que elas vão prosseguir, vão surgir um livro juvenil, que já está mais acertado para sair pela FTD, até assinamos contrato, mas eu quero que a Renata, minha personagem do Balada dos Sobreviva. Roqueiros, sobreviva no segundo livro. Eu quero escrever essas minhas expectativas e experiências amazonenses numa continuidade do E um livro. barato, que a Renata justamente recebeu um tapa, né? Não recebeu, quando ela fez aquelas pinturas todas, ela tinha certeza que era um best-seller, né? Sim. Como todo bom escritor que termina o livro e diz, ah, eu tenho aqui um best-seller. E aí a Chica, a brasileira, como é que nós vamos dizer para ela que isso não está tão bom e tal, Exatamente, blá, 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 blá. Aí que ela descobriu outro, que eu não vou falar qual é, porque é um lance muito interessante, essa sacada, esse desvirtuamento, né? Você está indo para o lado A, mas na realidade o teu melhor lado é o lado B. Exato, por que não, né? É. Fantástico isso. E todo mundo tem talento, Rafa. Eu acho que na questão é descobrir qual que é o seu. Tem gente que às vezes ele vai quebrar a cara durante anos tentando ser um pintor, por exemplo.
se ele vai ser medíocre. E, de repente, ele pode ser muito mais, ser um maravilhoso escritor, por exemplo, e que é um talento que ele não deu muita Estava atenção. dormitando ali, né? Exato. Então, há formas, mesmo aquilo, ser um bom comerciante é uma grande E virtude. você Por descobriu que que não? seria uma boa escritora quando? Rapidamente, nós vamos Então, eu acabar. já acabei de falar desde que nasci. Eu já Mas nasci não, querendo mas ser eu digo, não, escritora. tudo bem, isso já Né? você já me havia Ah. dito, mas assim, profissionalmente, para você deslanchar com um livro. Foi no primeiro, Crescer é Perigoso, foi um marco na minha vida. Ele vendeu muito bem, ele ganhou um prêmio importante, que é o prêmio Revelação Mercedes-Benz, e foi a consolidação. Falei, ahá, é por aí. É isso. Menina, estamos encerrando. Que Vou ótimo. deixar você livre para bater asas e viajar à vontade. E olha, por gentileza, portas, janelas, porões, está tudo escancarado para você. Já vou te dar um crachá da emissora, Ah, você vê ótimo, a hora obrigada, que você quiser. É obrigada, obrigada. hoje, eu quero e tal. Fica à vontade mesmo, olha, é uma honra receber você. E queiram todas as forças benfazejas do universo que te mantenham assim ou que te melhorem. Porque Muito obrigada, Ralph. nós precisamos, o país ou o universo precisa de gente como você disse, com muito tesão, com muita É, vontade verdade. e que sempre está trabalhando, laborando em prol de terceiros, que eu sei que dinheiro você já não precisa mais, naturalmente. Milionário. Nesse Brasil, viver de arte fala a verdade, né? Vai ser difícil ser milionário. Mas o que eu sei é que eu tenho muito prazer no que eu faço. E volto agora a Portugal. Para o dia 30 de maio, vou estar lançando Balada dos Roqueiros Mortos em Alcântara, na editora Chiado. E também vou participar da Feira do Livro de Lisboa. Então, se por acaso alguém estiver por Portugal nessa ocasião, já é convidado. Tá perfeito. Pessoal, nós recebemos Márcia Cupstas, que é essa gracinha de pessoa e que vai ainda viver por muito tempo, trazendo muito prazer para a gente, boas letras, o que é melhor. É uma cultura, você cultua bastante o idioma, né? Pelo que eu vejo. Cultura, Isso é realmente, minha muito legal. pátria é minha língua. Perfeito, ótimo isso. Quem dizia isso? Machado de Assis? É, não, na Tinha verdade, um. é o Caetano Veloso parodiando o Fernando Pessoa. Perfeito. Que de brasileiro não tem nada. Pois é. Pois é. Mas nós precisamos dele também. Antes de terminar, o pessoal da área técnica, que sempre nos suporta para levar até vocês esse programa maravilhoso, muito obrigado. Eu recebo aqui os nossos agradecimentos. E a Marista Laguedes, que nós já mencionamos, que através do seu site www.com nos insere totalmente no universo lusófono, dando-nos uma audiência muito boa e o que é melhor, muito gabaritada, muito qualificada. Pessoal, muito obrigado pela paciência, audiência, amizade. Até a próxima. Tchau, tchau.